Nesse sábado, dia 21 de outubro, haverá vacinação em massa na nossa cidade. Será o dia D de vacinação e todos os postos de saúde estarão abertos. Nós vamos a mais informações com a repórter Luciana Rodrigues. Os motivos vão da percepção enganosa de parte da população de que não é preciso vacinar, porque as doenças desapareceram, há problemas com o sistema informatizado de um registro de vacinação. Todas são causas plausíveis e prováveis e possivelmente atuam em conjunto. Relacionado a isso, nós estamos agora aqui com o promotor de justiça Davi, que vai nos explicar um pouco mais que tem uma programação aqui em Paracatu. Doutor, me conta sobre essa questão. Tem uma programação, o que, que é? Perfeito, Luciana. Nós estamos vivenciando no Brasil, especialmente aqui em Paracatu, um cenário deficitário de. Pouca gente se vacinando, principalmente as crianças. Isso se deve até pelo sucesso das vacinas no Brasil nos últimos anos. Um país reconhecido por vacinar muito, vacinar bem, doenças como sarampo, coqueluche, até mesmo apólio, aqui a camisa do enfrentamento ao apólio, elas foram praticamente erradicadas. Doenças assim, elas têm reaparecido exatamente por... Por esse déficit na vacinação. Esse ano existe um plano nacional de multivacinação, especificamente aqui em Paracatu, juntamente com a Secretaria de Saúde, o Ministério Público está levantando essa bandeira, com apoio também da sociedade civil, que é o Rotary Club, tem dado muito apoio para que nós possamos retomar um sucesso na vacinação e na prevenção de doenças graves. É, a vacina salva vidas, vidas das pessoas mais preciosas, né? Que, estão, que são os filhos, principalmente as crianças. Então, é necessário que haja uma responsabilidade, uma conscientização por parte dos pais. Hoje, em toda a rede pública e particular de Paracatu, nós teremos vacinação. Então, você que é pai, você que é mãe, está vendo essa, é, essa entrevista, você vai receber na sua casa um ofício memorando do Ministério Público, juntamente com a Secretaria da Saúde, para você que autorize o seu filho a ser vacinado. Na escola, a Secretaria de Saúde vai um dia desse do próximo mês ou no outro ainda, a escola do seu filho vai. Possibilitar o preenchimento do cartão de vacina dele nas vacinas faltantes. Além disso, é um convite a todos: dia 21, ou seja, sábado agora, nós teremos o dia D, o dia fundamental na vacinação aqui em Paracatu. Então, absolutamente todos os postos de saúde entre 8 e 17 horas estarão vacinando e vacinando todas as vacinas. Né? O que não acontece normalmente: cada posto tem um dia tal, vacina tal. Não, no sábado, todos as vacinas em todos os postos de 8 a 17. Essa é uma oportunidade para você prevenir futuras doenças graves que podem ocasionar até mesmo a morte. Portanto, já vestimos a camisa, você também aí fica convidado a estar juntos contra o pólio.